Alvíceras, hoje o dia 19 de janeiro, faltam 346 dias para acabar o ano, alguns eventos cíclicos e celebridades no dia. Por exemplo, é o Festival de Thor, divindade dos relâmpagos e dos trovões na mitologia nórdica. No Brasil, é o aniversário do município de Praia Grande, em São Paulo. No cristianismo, temos cinco pessoas que são celebradas nesta data: Bassiano de Lode, Henrique de Upsália, Marcelo Espínola, Marcos de Éfeso e Vulstano. Bassiano de Lode, ou Bassano, foi o primeiro bispo da Diocese de Lode, Itália. É também venerado como santo da Igreja Católica. Bassano de Lode, ou Bassiano de Lode. Já Henrique de Upsália, Santo Henrique de Upsália, foi um clérigo medieval inglês. Ele foi para a Suécia com o cardeal Nicholas Breakspear em 1153 e provavelmente foi designado para ser arcebispo de Uppsala, mas a província eclesiástica independente da Suécia só pôde ser estabelecida em 1164, após a Guerra Civil acabar, e Henrique foi enviado para organizar a igreja na Finlândia, onde os cristãos já existiam há pelo menos 2 séculos. Então foi um grande missionário na Suécia, Henrique de Upsália, que virou santo. De acordo com os relatos, ele entrou na Finlândia junto com o rei Santo Érico da Suécia e morreu como mártir, tornando-se uma figura central para a Igreja Católica local. Então ele foi ainda para a Finlândia depois, fez história lá também, junto com um rei que foi santo, um santo que era rei, Érico da Suécia. No entanto, a autenticidade dos relatos de sua vida, ministério e morte são por vezes contestados. Então, eis aí o Henrique de Upsala, Santo Henrique de Upsala. Marcelo Espínola, Beato Marcelo Espínola e Maestre, foi um religioso espanhol. Marcos de Éfeso, dito Eugênico, um arcebispo de Éfeso no século XV, ficou famoso por sua defesa da ortodoxia durante o Concílio de Florença, que foi de 1438 até 1445, a despeito da contrariedade do imperador bizantino João VIII, paleólogo, e do Papa Eugênio IV. Ele acusou a Igreja de Roma de cisma e heresia por ter aceitado que a cláusula filioque fosse adicionada ao credo niceno-constantinopolitano, e por causa das alegações do Papa de jurisdição universal sobre toda a cristandade. E foi assim o único bispo oriental presente no concílio a se recusar a assinar os seus decretos. Então foi uma resistência aí, o Marcos de Éfeso, né? Marcos de Éfeso. Quer dizer, então, o Concílio de Florença, que foi um concílio muito famoso, e um dos mais complicados concílios, né? Você vê que demorou aí 12 anos de concílio. Você sabe o que são 12 anos de concílio até que uma decisão final seja tomada? É muita, muita peleja, muita, muita disputa, muita briga, muito ferrenho esse concílio. E ele, a despeito da contrariedade do imperador bizantino João VIII, paleólogo, e do Papa Eugênio IV, né, que houve ali uma briga entre os dois, uma dissensão entre os dois, ele ficou do lado do imperador, né, do João VIII, paleólogo, e acusou a Igreja Católica Apostólica Romana, na época chefiada pelo Papa Eugênio IV, de cisma e heresia. Por quê? Porque a Igreja estava impondo a cláusula do filioque, né? Ou seja, acrescentando que o Espírito Santo
ele procedia também do filho, e do filho, filioque em latim, e não apenas do pai. Então, por outro lado, Marcos de Éfeso e toda a igreja ortodoxa, a maioria, eram do entendimento de que o Espírito Santo precedia ou procedia do pai apenas, e não também do filho. E aí ficou aquela briga. E aí venceu a Igreja Católica, ela manteve o filioque como cláusula no credo niceno-constantinopolitano, que era o credo que foi sem dúvida, é sem dúvida o maior credo da Igreja Católica, e que está amparado, foi construído em cima dos dois principais concílios da Igreja Católica, que foram o Concílio de Nicéia e o Concílio de Constantinopla. Especialmente nos primeiros concílios foram os principais, sem dúvida nenhuma. E o Concílio de Florença estava nada mais, nada menos do que revisando o concílio, esses dois concílios de Nicéia e de Constantinopla. Na prática é o que fazia o Concílio de Florença. E o Papa da Igreja Católica não se dobrava, não se flexionava, não dava o braço a torcer, porque dizia que a jurisdição dele era universal, sobre toda a Igreja, portanto, né? Sobre todas as séis, né? E claro que isso era uma manifestação, além de religiosa, também política, porque na época você tinha ali o poder eclesiológico, o poder eclesial, né? Ou o poder eclesiástico muito forte perante o poder político secular. Então, você deixar, entregar, né, essa preeminência ao Papa, da qual ele já gozava, né? Ele já gozava dessa preeminência já. Mas você entregar manter essa preeminência ao Papa era você manter o poder político de certa maneira também debaixo de seu potentado. E aí, claro, aí houve resistência. Esse João VIII, paleólogo, era uma delas, e tinha os seus cupichas, né? Tinha os seus asseclas, os seus correligionários, e o Marcos de Éfeso era um desses, né? Foi aí que Marcos de Éfeso manteve ali a sua ligação de que a Igreja Católica estava cismática naquele momento e herética. E ele não assinou os decretos daquele Concílio de Florença. Foi o único bispo oriental presente ali que não assinou. Vulstano, que morreu em 1095, né? Pouco depois do grande cisma do Oriente, que se deu em 1054, ele foi conhecido como Vulstano II, ou ainda Volstano, né? Ou no caso Volstan, não sei se é inglês ou alemão aqui, ou Vulstan, e Ulfstano de Ulfstan. Agora tem que ver qual foi de fato o nome dele, né? Se é uma tradução, uma transliteração, enfim, para uma língua ou para outra, isso também não importa. O importante é que ele foi bispo de Worcester e o último bispo sobrevivente do período pré-conquista e o único nascido na Inglaterra remanescente após 1075. Ele é venerado como santo por católicos e anglicanos. Então, no dia 19 de janeiro, muitas coisas aconteceram, né? Eu quero destacar aqui algumas. Vamos aqui, você vê que a lista é grande, né? Por exemplo, o Fusca. O Fusca, ele parou de ser fabricado na Alemanha no dia 19 de janeiro de 1978. Ele continuou a ser fabricado na América Latina até 2003, até 2003, até o governo Lula, né? Quer dizer,
quase 30 anos depois de parar de ser fabricado na Alemanha. Você vê o sucesso que foi, né, o Fusca aqui no nosso país. Você tem aí a Imperador Graciano, em 379, eleva Flávio Teodósio em Sírmio a Augusto e lhe dá autoridade sobre todas as províncias orientais do Império Romano. Então a gente vai ver isso nos próximos capítulos da nossa história da Igreja de Cristo. Guerra dos 100 Anos, em 1419, Juan se rende a Henrique V da Inglaterra, completando sua reconquista da Normandia. O que mais? Aqui, ó, em 1817, liderado pelo general José de San Martín, um exército de 5.423 soldados argentinos e hispano-chilenos atravessa os Andes, partindo da Argentina para libertar o Chile e depois o Peru. Que mais? Em 1861, Guerra de Secessão. A Geórgia se junta à Carolina do Sul, Flórida, Mississippi e Alabama para declarar a secessão dos Estados Unidos. E em 1883, o primeiro sistema de iluminação elétrica usando fios suspensos construído por Thomas Edison começa a funcionar em Rosselli, Nova Jersey. Que mais? Ah, sim. Em 1945, na Segunda Guerra Mundial, as forças soviéticas libertaram o gueto de Lodz. Agora você vê, havia 200 mil habitantes nesse local em 1940, no início da guerra, sob a égide alemã nazista. E menos de 900, apenas 900 de 200 mil sobreviveram à ocupação nazista. E no ano seguinte, na mesma data, 19 de janeiro, o general de campo Douglas MacArthur criou o Tribunal Militar Internacional para o Extremo Oriente, em Tóquio, para julgar os crimes de guerra japoneses. Ele ficou lá cerca de 2 anos, e aí o Japão meio que se americanizou, né, a partir daí. E em 19 de janeiro de 1951 foi inaugurada a rodovia Presidente Dutra, ligando São Paulo ao Rio. Né? Antes disto, não havia uma estrada decente que ligasse São Paulo ao Rio. O que mais? Bom, muitas coisas, né? Muitas coisas. Há alguns nascimentos. Inclusive, no dia 19 de janeiro de 1965, se não me engano, morria o nosso Henri Daniel Ropes, né? Daniel Ropes, que escreveu a história da Igreja de Cristo, a qual nós lemos e acompanhamos na nossa playlist. Ele morreu em 1965, na verdade ele não em 19 de janeiro, né? Ele nasceu em 19 de janeiro de 1901, e aí ele veio a morrer em 1965, né? Historiador e escritor francês da Academia Francesa. Bom, e aí você tem uma série de pessoas, uma série de celebridades, né? E a gente não vai ler uma por uma. Mas esse foi o dia 19 de janeiro.